Fala pessoal, tudo bem? Aqui é Flávio Silva e hoje eu estou aqui para esclarecer mais uma dúvida sobre o programa Minha Casa Minha Vida. E a pergunta é a seguinte: fiz acordo no Banco do Brasil, eu posso financiar na Caixa sem problema nenhum? Essa dúvida eu vou te responder hoje nesse vídeo. Então, assim, se você ainda não é inscrito nesse canal, clica aqui no botão inscreva-se. Logo ao lado você vai ver uma caixinha que tem um sininho bem pequeno. Você vai clicar lá e a partir disso você vai receber informações todos os dias. Então, assim, se você quer ficar atualizado sobre tudo que vem acontecendo dentro do programa Minha Casa Minha Vida, clica lá no sininho para você ficar sempre recebendo novas informações. E essa dúvida de hoje, ela veio do Marciano Andrade. Ele perguntou sobre essa questão do acordo. Ele disse que já fez um acordo lá no Banco do Brasil e isso será um impeditivo para conseguir fazer um financiamento junto da Caixa? Essa dúvida dele bem relevante e vai te ajudar também, porque se você já teve algum débito com o Banco do Brasil ou com a Caixa, essa pergunta ela vai sim atender a tua dúvida. E como é que funciona? A Caixa e o Banco do Brasil são dois bancos que vão trabalhar com o financiamento do Minha Casa Minha Vida. Então, sejam faixa 1,5, faixa 2, faixa 3, todos os dois bancos são aptos para estar fazendo esse tipo de financiamento. Então, nesse caso, se você já teve um débito com a Caixa e está tentando financiar no Banco do Brasil, existe sim a possibilidade de você ser aprovado. Eu falo isso porque eu já tive experiências de pessoas que tiveram restrições com a Caixa e foram aprovadas no Banco do Brasil, e vice-versa, pessoas que tiveram problema com o Banco do Brasil e foram aprovadas na Caixa. Isso não é regra. Porém, se você tem algum débito lá no Banco do Brasil, você parcelou, a possibilidade do seu crédito ele ser condicionado, ela aumenta. Por quê? Porque nesse caso a gente sempre aconselha que você pague o débito por completo. Então você vai lá, negocia com a empresa, paga de uma só vez para que isso possa aumentar também a possibilidade de você não ter um crédito condicionado. O que é um crédito condicionado? Basicamente é quando a Caixa ela libera uma parcela abaixo daquilo que foi mostrado para você numa simulação de financiamento, por exemplo. Deixa eu te dar um exemplo prático. Supondo que a tua renda ela seja 2.000 e a tua simulação ela deu R$ 550. Na hora de aprovar teu crédito, a Caixa, em vez de liberar uma parcela de 550, liberou uma parcela de R$ 500. E por isso ficou R$ 50 aí a menos. Isso quer dizer o quê? Que com essa questão do condicionamento, a tua entrada ela tende a aumentar. Então, Marciano, se hoje você fez esse parcelamento com o Banco do Brasil, o que eu poderia dizer para você é tente fazer pela Caixa Econômica, porque pelo Banco do Brasil, possivelmente teu crédito vai ser condicionado sim. Agora, se você vai lá junto da Caixa Econômica e tenta fazer essa aprovação, possivelmente dê certo, tá? Eu espero que dê tudo certo, espero que você seja aprovado conforme a sua simulação. Se você tiver com o nome limpo, com certeza você vai ser aprovado. A única questão que a gente precisa alinhar aqui é se vai ser aprovado conforme a simulação ou se o teu crédito ele vai ser condicionado, mas isso é uma coisa muito pessoal que só o sistema da Caixa vai poder te informar no momento da aprovação, tá? Então, Marciano, eu espero ter te ajudado e se você gostou desse vídeo, clica aí no botão gostei. E se vocês que estão assistindo esse vídeo nesse momento, podem deixar aí sua opinião, o que é que vocês acham, quais foram as experiências de vocês, para que a partir disso a gente consiga também criar novos conteúdos. Quais as dúvidas vocês têm? Quais são as questões que mais vocês sentem dificuldades no momento de fazer um financiamento? Coloca aqui abaixo nos comentários, porque com certeza eu vou ler para poder te explicar da melhor forma, tá? Então amanhã a gente se encontra aqui com um novo vídeo.